Senhor. Missionário Alessandro, com a palavra inicial. Aleluia, Salmo 121. Louvado e agradecido ao Senhor. Salmo 121. Louvado seja o teu nome, Deus. Deus, aleluia. Oh, glória. Jesus. Aleluia. Aleluia, está lendo. Eleve meus olhos para o monte. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda, não te esquecerá. Louvado e agradecido ao nome do Senhor. E és que não te esquecerá, nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor a quem te guarda, o Senhor é a tua sombra, a tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal. Ele guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Aleluia, pode sentar, glorificando, exaltando o nome dele, que é digno, né? Aleluia, o Senhor guardará a tua entrada e a tua saída desde já. Aleluia, agora para sempre. Louvado e agradecido o nome do Senhor. Aleluia, houve batalha para mim, para eu e você estar aqui neste lugar esta noite. Né, meu filho, agradeço o nome do Senhor, houve batalha para essa festividade acontecer. Aleluia, mas o maior está conosco e ele está pelejando. Aleluia, agindo ao meu teu favor. Né, meu filho, agradeço o nome do Senhor. Aleluia, houve batalha espiritual para eu e você estar aqui esta noite, para eu e você não receber a nossa bênção. Aleluia, mas aleluia, louvado e agradecido o nome de Deus. O Senhor agiu ao meu teu favor. Aleluia, veio o meu teu encontro. Aleluia, esta noite trouxe você em paz e segurança para ir você receber a vitória do Senhor. Aleluia, se alegra, glorifica o nome dele, exalte o nome dele nesse lugar, porque ele vai ficar presente antes de você chegar, já estava. Foi necessário eu e você glorificar, exaltar. Aí tem o adorador aqui já essa noite. Aleluia! Já pode sentir graça viva nesse lugar. Aleluia, contagia o seu pai com a tua paz essa noite, vai. Contagia com tua glória, com teu aleluia. Porque enquanto você está aqui, ele visita o teu lar. Aleluia, ele dá o livramento, ele dá o escape, ele fecha a sepultura. Tem livramento do Senhor na terra. Aleluia. Sabe quem é teu socorro? Aleluia, o socorro é do Senhor. Não vem do homem, não vem da mulher, mas somente do Senhor. Só ele pode socorrer hoje. Só ele pode, aleluia, de qual o seu objetivo, o seu propósito, o teu sonho. Aleluia. Muitas vezes contamos, aleluia, com um amigo, com uma amiga, mas sabemos de onde vem o nosso socorro. Aleluia, só ele pode fazer. Aleluia, socorro bem presente na hora da angústia, da preocupação com a nós vivemos. Aleluia, eu não sei o que você tem passado, o que você tem vivido, mas eu sei de algo. Aquele que pode ajudar, aquele que pode resolver o teu problema, ele está aqui. Aleluia. Aleluia, deposita hoje tudo na altar do Senhor, que tu vai ver o que o Senhor vai fazer. Aleluia, tem mistério, tem resposta na casa. Aleluia, louvado e agradecido ao Senhor que tu vem buscar. Aleluia, nada está perdido. Haverá coisa impossível para o Senhor?
Aleluia, louvado e agradecido ao Senhor. Tem milagre. Aleluia, tem vida. Tem libertação. Pega, vai pegar o que eu quero. Vai pegar o que eu quero essa noite. Vai. Olha a porta de emprego. Vai estar aqui, pode abrir. Aleluia, pode transformar teu filho, a tua filha, teu esposo. Aleluia, tua esposa. Eu não sei o que tu vem buscar. Eu não posso fazer nada, o Senhor pode. Ele pode mudar esse quarto, esse cativeiro, essa história. Aleluia, tu olha para aquela vez, Senhor. Acho que eu não vou conseguir. Acho que eu vou desistir. Aleluia, a ordem hoje é para baixar. A ordem hoje é para continuar. Mas hoje, na presença do papai, que tu vai ver o sol sendo colocado, sepultura sendo fechada. Aleluia, bota na tua cabeça a obra. Aleluia, poderoso. Aleluia, Senhor. Que ele pode reverter essa situação, esse quadro. Aleluia, coloca hoje na mão dele. Aleluia, coloca, deixa ele trabalhar. Deixa ele achar o teu favor. Aleluia, tu vai ver o que o Senhor vai fazer através, aleluia, da tua vida, da tua entrada neste lugar. Não é em vão. Não é em vão. Aleluia, eu sei que deixa ele no seu lar. Aleluia, eu sei de onde tu veio, mas o Senhor viu. Ele já ouviu, aleluia, viu tudo que, aleluia, que tu passou. Deixa na mão dele, deixa ele agir. Ele está agindo ao meu e teu favor. Se agradece minha oportunidade.
irmão do ministério, amém, irmão, cada um beijinho na fé, amém, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, presbítero André. Glória, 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 Deus, glória, Jesus, glória a Deus, saúde amada igreja com a paz do Senhor, glória, nós estamos felizes com Cristo Jesus, dá uma glória a Deus, glória a Jesus, aleluia. Vou deixar um versículo aqui que Deus tocou no meu coração, que se encontra no Evangelho de Lucas, capítulo 24, versículo 49 apenas. Louvado seja Deus, sei rápido, louvado seja Deus. Evangelho de Lucas, capítulo 24, versículo 49. Estarei lendo, eis que sobre vós envio a promessa de meu Pai, ficai, porém, na cidade de Jerusalém, até que do alto sejais revestido do poder. Louvado seja Deus, quando eu observo e leio essa palavra, aqui Jesus está falando de uma promessa e de um local. Aqui ele diz que para viver a promessa tem que permanecer no local. Então Deus está falando para alguns aqui, para viver a promessa tem que permanecer no local. Aqui Jesus diz que a promessa do Senhor ele viria, mas só quem receberia aquele que ficasse no local a qual ele foi ordenado, que é Jerusalém. Mas logo após Jesus ele fala isso, alguns vão embora. Por quê? Porque não é difícil ir, é difícil sim permanecer. Mas presbítero André, eu estou chorando, permanece em Jerusalém. Presbítero André, estou sofrendo, permanece em Jerusalém. Mas presbítero André, eu estou passando um aperto. Jesus diz, permanece em Jerusalém. Por quê? Porque Jesus disse que em Jerusalém tem promessa. E se você está disposto a adquirir a promessa do Senhor, levanta a tua mão e adora o nome do Senhor. E agradeço a minha oportunidade. Pai do Senhor para os irmãos, amém, igreja? Aleluia. Livro de Juízes, capítulo 16, louvado seja o nome do Senhor, aleluia, versículo de número 28, Juízes 16, 28, que diz: então Sansão clamou o Senhor e disse: Senhor Jeová, peço-te que te lembres de mim e fortalece-me agora, só esta vez, ó Deus, para que de uma vez me vingue dos filisteus pelos meus dois olhos. Quem pode dar glória a Deus? A Bíblia diz, irmão, aqui no capítulo 16, aleluia, Sansão estava preso. E quando Sansão estava preso, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, a Bíblia diz que os filisteus manda chamar Sansão, aleluia, no meio do palácio para jantar de Sansão. A Bíblia diz que eles manda, aleluia, para trazer Sansão, aleluia, para gargalhar da cara de Sansão, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, porque nós podemos ver que pela vista humana, os filisteus prevaleceram contra Sansão, aleluia, mas a Bíblia diz, louvado seja o nome do Senhor, que quando Sansão chega no meio do salão, que quando Sansão chega perante os filisteus, a Bíblia vai dizer que ele começa a clamar, que ele começa a orar a Deus, e ele vai dizer: Senhor, não me deixa na vergonha, não me deixa, aleluia, para que os meus inimigos possam, aleluia, zombar de mim. Louvado seja o nome do Senhor. Eu quero te dizer uma coisa, aleluia, nessa noite, tu pode até chegar com cara de frustrado, mas como aconteceu com Sansão,
deixa eu passar aqui um aviso rapidamente. Eu sei que festividade. Verso de número 36, diz assim a palavra de Deus: o teu servo matou um leão como um urso, e este filisteu incircunciso será como um deles, pois ele desafiou o exército do Deus vivo. Tu conheces essa passagem, uma passagem muito poderosa, que nos narra a respeito da história de Davi. Davi é o menor da casa do seu pai, Jessé, e há uma afronta sobre a casa de Jerusalém, há uma afronta em Israel, há um homem chamado Filisteu de Gade, que afronta o povo durante 40 dias. A Bíblia vai dizer que é uma afronta, então Deus vai chamar Davi. Davi vai se colocar em uma posição de guerreiro, e Davi vai chegar diante do povo de Israel. Davi vai chegar diante de Golias e vai dizer: quem é este circunciso filisteu para poder afrontar o Deus vivo, o exército do Deus vivo? Haja vista que há uma afronta, haja vista que há um gigante, haja vista que há alguém lançando uma palavra para poder tentar abater o povo de Israel. Mas existe alguém que é pequeno, existe alguém que é desprezado, existe alguém que está atrás da malhada, mas ele é um guerreiro. Haja vista que Davi não tem nome, haja vista que Davi não tem o aspecto de um guerreiro, mas Davi carrega uma autoridade sobre ele. Davi carrega algo diferenciado dos seus irmãos. E a maior raiva do gigante Golias, a maior raiva de Satanás, é que quando ele te olha, alguém te olha pela aparência, alguém te olha e não vê aspecto de guerreiro, mas a unção que está sobre a tua vida é diferenciada, a graça que está sobre a tua vida é diferenciada. Neste um minuto que eu tenho algo de Deus para entregar para a tua vida. Hoje a afronta cai por terra. Chorando e pedindo perdão, mas não me parei.
autoridade, amém? Aleluia, vamos ouvir o grupo dos varões? Aleluia, o grupo dos varões. Tá, glória. Um, dois de pé. Eita. Grupo dos varões, ministério. Eita, glória. Todo mundo. Exaltado para todos. O grupo dos varões, somos os irmãos, a paz de Jesus, amém? Amém. Oh, glória a Deus, quem tem glória para essas irmãs somente aí, cara? No capítulo 1, versículo 37, vem dizer que para Deus nada é impossível. Esse rio que manda na cruz.
conosco aqui. Glória! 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 Glória a Deus! Thank you.